procurada pelo FBI. Drogas? Não, obrigada. Eu sou careta. Eu perguntei se te pegaram por drogas. Por que você está aqui? Drogas. Eu não sei por que eu estou aqui. Vai para casa. Ô, menino, por que você não vai chupar seu dedo, hein? Você usa muita maquiagem nos olhos. Minha irmã também exagera. Chamam ela de maluca. Não quer falar do seu problema, não? Com você? Tá falando sério? É claro que eu tô. Olha aqui, me deixa em paz, tá? Tá legal. Você quer saber qual é o meu problema? Eu sei qual é o problema. Eu só quero ouvir da sua boca. Olha, pra resumir tudo, eu odeio meu irmão. O que você acha disso? Eu acho ótimo. Você já acabou com ele, foi? Não, ainda não. Sabe, eu voltei pra casa pra confirmar que o imbecil tava matando as aulas e quando eu cheguei lá tinha um homem estranho dentro da minha casa. Eu chamei a polícia e eles me prenderam por passar um trote pra delegacia. E o que é que você tem a ver com tudo isso? Por que ele vai matar a aula quando todo mundo é obrigado a ir? Você também pode matar. É, e aí eles me pegam, né? Tô sabendo. Então você tá zangada porque ele mata as aulas e ninguém pega ele, não é isso? É. Basicamente isso. É. Então o problema é seu. O que você disse? Você ouviu. Devia gastar mais tempo se preocupando com as suas coisas e menos tempo se preocupando com seu irmão. Quer dizer, isso é só uma opinião, tá? E você é psiquiatra? Não. Então por que você não guarda as suas opiniões? Precisa consultar alguém. Tá legal. Tudo bem. Olha, se você mencionar o meu irmão de novo, eu te mato. Fica calma, gata.